Olá, tudo bem? Então, o ponto que eu vou fazer hoje é de quatro carreiras, tá? E fui eu que inventei ele, ok? Esse ponto, ele é múltiplo de 4 mais 1. Então, é só fazer 4 mais 4 mais 4 e assim por diante. Lá no final, acrescentar mais uma correntinha extra. Então, a primeira carreira, duas correntinhas, uma, duas, três, aqui na quarta, meio ponto alto. E eu vou seguir fazendo meio ponto alto para cada correntinha até o final. A carreira 2 eu vou repetir, tá? Então eu vou subir aqui duas correntinhas, vou virar. Então aqui no ponto seguinte, meio ponto alto. Eu vou seguir fazendo meio ponto alto para cada ponto aqui, tá bom? Até ali o final. Então a terceira carreira. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis correntinhas. Vou virar, tá? Então aqui no ponto seguinte, um ponto baixíssimo. Uma, duas, três correntinhas. Aqui no ponto seguinte, um ponto alto sem terminar. No ponto seguinte, um ponto alto sem terminar e arremato. Uma, duas, três correntinhas. Vou dar uma laçada. Vou vir aqui onde eu fiz o ponto baixíssimo, tá? Bem aqui. Então eu puxo aqui uma laçadinha e tiro dois. Novamente uma laçada nesse mesmo lugar. Puxo a laçadinha e tiro dois. Mais uma vez. Puxo a laçadinha e tiro dois e arremato. Ok? Pulo um aqui no seguinte, um ponto baixíssimo. E vou repetir novamente, tá? Uma, duas, três correntinhas aqui no seguinte, um ponto alto sem terminar. No seguinte, um ponto alto sem terminar e arremato. Uma, duas, três correntinhas, dou uma laçada e volto aqui onde eu fiz o ponto baixíssimo, tá? Bem aqui, ok? Puxo a laçadinha e tiro dois. Novamente, no mesmo lugar, puxo a laçadinha e tiro dois. Novamente, no mesmo lugar, puxo a laçadinha e tiro dois e arremato. Pulo um aqui no seguinte, um ponto baixíssimo. Então agora é só repetir, ok? Então para terminar, eu vou terminar assim, ó, tá? Ponto baixíssimo, três correntinhas e faço dois pontos altos sem terminar e arremato, tá bom? Então agora a quarta carreira. Uma, duas, três correntinhas, vou virar. Aqui nesse mesmo lugar, um ponto alto. Uma correntinha, vou dar uma laçada. Então, aqui onde tem as correntinhas, na primeira correntinha aqui, um ponto alto, novamente no mesmo lugar, dois, três pontos altos, uma correntinha de espaço. Agora é só repetir. Então, aqui ó, onde tem as correntinhas, na primeira, um ponto alto, dois e três pontos altos, tá? Uma correntinha de espaço e aqui eu repito novamente, ok? Então aqui para terminar, uma correntinha, tá? Então eu vou contar aqui, ó, aqui embaixo, um, dois, aqui no terceiro, um ponto alto. Então agora é só voltar à primeira carreira. Duas correntinhas, viro. Então aqui em cada ponto eu vou fazer meio ponto alto, tá? E assim eu vou seguir fazendo esta carreira e as demais. E olha só como fica esse pontinho, ok? Então é isso. Se vocês gostaram, deixe meu joinha e até a próxima. Obrigada, beijos, tchau.